Ok. Nossa, quando? Quando? Jamais. Jamais? Uhum.
Vou assistir. Oi, turma, boa noite, tudo bom? Não sei se estão me ouvindo. Obrigado, beleza. Então tá bom. Primeiramente, queria agradecer demais aí a possibilidade de poder dar aula aí para vocês e vocês terem aberto essa disponibilidade para a gente poder conversar nessa época aí extremamente difícil para todos nós. Então, eu queria já deixar aberto uma coisa para vocês. A gente sabe que os atendimentos nas unidades de pronto-saúde, de pronto-atendimento, as UPAs, em torno de 30% do atendimento de vocês vai ser relacionado com doenças de ouvido, nariz e garganta. Tá bom? Então, assim, ó, nesse período da pandemia, os hospitais, sou coordenador do serviço de residência do Cajuru e eu trabalho no Hospital Ibo. Então, nesse período de pandemia, a gente, por causa das restrições de possível contaminação entre as pessoas, a gente tem evitado a presença dos alunos.
Mas saindo dessa pandemia, acho que acredito que a gente deva sair em breve, e por causa da questão dos EPIs também, a gente está restringindo um pouco a frequência das pessoas. A gente vai, assim que eu tiver possibilidade, a gente vai montar um esquema de vocês poderem acompanhar o serviço, tanto o serviço de residência do Cajuru, quanto lá do Hospital Ipo, para que vocês possam pegar um pouco de prática clínica dentro da otorrinolaringologia, tá bom? Eu sei que isso vai ficar, pode ficar puxado para vocês, é um estágio lógico que eu estou me comprometendo a fazer com vocês, mas não tem nada de obrigação de vocês. Não precisa se preocupar com o horário, vocês podem ir o dia que quiser, o horário que quiser, como vocês quiserem, tá bom? Então, já fico comprometido com isso. Então, vamos lá. Vou passar, então, vamos começar a aula. Nossa aula. Então, beleza. Vocês conseguem ver bem aí? Dá para aparecer bem? Beleza. Então, tá bom. Então, vamos lá. Deixa eu só colocar aqui, que eu vou colocar no modo apresentação. Joia. Então, tá. Então, vamos, eu vou falando aqui para vocês, o bate-papo está aberto aqui do meu lado, daí qualquer coisa que vocês possam ter dúvida, daí vocês, por favor, podem me interromper e perguntar, tá bom? E daí, vamos ver se a gente... Essa aula, eu falei com a Camila, eu vou gravar ela, lógico, eu estou gravando a aula, tá bom? E depois eu deixo disponível para as pessoas que, caso não possam estar assistindo a aula. Bem, então, vocês fiquem bem à vontade. Eu quero deixar vocês super à vontade. Eu estou aqui de coração para a gente poder dar continuidade a esse estágio de vocês. Então, o racional da aula, o objetivo maior da aula, é basicamente um. É um só. Tudo que eu for falar aqui na aula, ele tem basicamente um objetivo. Quando eu uso... E quando eu não uso antibiótico em paciente. Só. Esse é o racional. A grande preocupação que a gente tem na medicina é que, se vocês, como vocês podem observar, e a gente está vendo bem claro isso na época da pandemia, é que não existe no portfólio das empresas nenhum desenvolvimento de antibacteriano para os próximos 10 anos. Como muitos tratamentos de carga para vírus estavam completamente deixados de lado. Não totalmente deixados de lado, mas não existia um interesse em relação a esses produtos. Por quê? Porque muitas vezes esses produtos, após as quebras das patentes, em muitos países iguais ao Brasil, que tem questão genérica de medicamento, perde-se o interesse de valor econômico. Aonde que as pessoas, os grandes laboratórios estão focando? Os anticorpos monoclonais, que as terapias mensais custam em torno de 2 a 3 mil dólares, nos quimioterápicos. Então, são medicações, nas medicações de caráter cardiológico, que são medicações que são caras as de uso na endocrinologia. Então, são medicações muito caras, muito complexas de formulação, e isso faz com que, mesmo com a quebra da patente, essas medicações, elas são muito difíceis de serem confeccionadas. Diferente dos antibióticos, onde a grande maioria vem da Índia. A Índia é o celeiro mundial da antibiótico-terapia. E isso, então, você tem um acesso muito fácil ao antibiótico a partir do momento que a patente cai. Mas essas outras medicações, que elas têm um envolvimento de um tratamento químico de droga, muito pouco a fonte de caráter biológico, no caso, como são as medicações da Índia, que normalmente a gente tem essas
esses antibióticos. Então, como a gente vê muita parte da cloroquina, como a gente ouviu falar, isso ficou mais evidente nesse período. Então, para vocês entenderem que há um gap muito grande em produção de antibióticos agora, mais recente, tá bom? Então, deixa eu passar aqui para vocês. Então, basicamente, a minha aula é sobre resistência bacteriana. É quando eu uso antibiótico ou quando eu não uso antibiótico. Esse é o racional da aula. Por que que é essa preocupação em relação ao antibiótico, a resistência com antibiótico? E onde está o erro de tudo isso daí? É que a gente, em muitos trabalhos americanos, a gente observa que a grande maioria do uso de antibiótico foi porque os médicos se sentiram reprimidos em questão de familiares perguntando, em questão de eles terem medo de ter dúvida no diagnóstico de ser um processo viral, ser um processo bacteriano, e na dúvida passa antibiótico. E deveria ser exatamente o contrário, que na dúvida você deve evitar o antibiótico. Mas por questões legais, por questões até de mídia, de exposição, uma questão de mercado, de tentar agradar o paciente, você acaba passando antibiótico. E muitas vezes, pior ainda, acaba passando antibiótico mais caros ainda, que isso, algumas pessoas acham que isso ainda aumenta mais o caráter de status, que o paciente sai do seu consultório e fala assim, que adianta ir lá, fui lá e passou amoxicilina, comprar na farmácia, não que possa, mas às vezes tem um pensamento do paciente. O paciente fala assim, eu paguei consulta para receber uma caixa de amoxicilina. Então, veja que isso é super importante, esse relacionamento médico-paciente para a gente ter isso em mente em relação aos nossos pacientes. E observe que nos Estados Unidos eles têm uma média, isso são dados da Organização Mundial de Saúde, onde ocorre 23 mil mortes ano, na China mais de 100 mil mortes ano, com custo de bilhões de dólares por resistência bacteriana. Mas onde que tem essa doença de resistência bacteriana? A doença de resistência bacteriana tem quando a avó da gente pega um resfriadinho, fica resfriada, vai para o hospital, é internada, faz inalação, começa com tosse, piora, vai para a UTI, faz uma pneumonia e morre. Mas como que fez uma pneumonia e morreu? Por que ninguém fez antibiótico para ela? Resistência bacteriana. Então, esses são os cuidados que a gente tem. Essas doenças, elas são muito mais evidentes no nosso dia a dia, e vocês frequentando a área hospitalar, vocês vão começar a ver muito isso de paciente com infecção hospitalar. O que é infecção hospitalar? Resistência bacteriana. Tá bom? Então, colocando aqui para vocês, esse é um trabalho do CDC sobre questões de resistência bacteriana. A gente tem poucos estudos aqui a nível de Brasil, mas aqui vocês podem ver o tão complexo que foi nos Estados Unidos. Veja a quantidade de mortes que tem nos Estados Unidos e a quantidade de alterações gastrointestinais que ocorre com pacientes nos Estados Unidos pelo uso abusivo de antibiótico, causando mais de 12 mil mortes ano por causa de efeitos adversos por causa do uso de antibiótico. Então, observe o quanto complexo isso acaba sendo, essa situação, tá bom? E alguns estudos estatísticos, eles imaginam que em 2050 as mortes por resistência a antibiótico vão ser muito maiores do que câncer, do que diabetes, do que acidentes de trânsito, enfim, e outras doenças. Então, esse racional que a gente tem que ter de quando usa antibiótico e quando não usa antibiótico dentro da otorrinolaringologia é muito importante para a gente tentar evitar isso daqui. E como que acontece essa resistência bacteriana? Então, essa prescrição acima do necessário que normalmente o médico faz por pressão familiar, por uma dúvida em relação ao diagnóstico. Mas é só culpa do médico? Não.
Os pacientes também, eles não fazem muitas vezes o tratamento correto com a medicação, eles tomam medicação pela metade, suspende medicação, não toma na hora certa, começa a melhorar os sintomas, larga a medicação, isso colabora com a resistência bacteriana. Hoje em dia, essas grandes fazendas de peixe, fazendas de gado, você não tem como um confinamento muito grande desses animais. Se um fica doente, todos ficam doentes. Isso, o prejuízo é muito grande. Então, eles são tratados com altas doses de antibiótico de caráter profilático. Então, isso também compromete muito a nossa cadeia de uso de antibiótico pela resistência que a gente tem em acabar consumindo esses alimentos. Nas UTIs, a gente observa a limpeza da UTI e preste atenção na pessoa que faz a limpeza, e eu não estou sendo de maneira alguma, quero deixar isso bem claro antes dessa explicação dessa parte, sendo pejorativo, desdenhando alguma profissão, mas acontece que muitas vezes a mesma pessoa da limpeza, a colaboradora da limpeza que está limpando a UTI, ela está com a mesma luva tirando o lixo da UTI, e muitas vezes ela acaba nem tirando a luva e pega o papel do rolo onde o médico vai enxugar a mão depois de lavar a mão, no rolo ali onde você vai pegar para você acabar limpando a sua mão, e foi a mesma luva que ela pegou o lixo contaminado de um doente. Você tem que entender, a gente precisa entender que essas pessoas que prestam esses serviços, elas têm um nível sociocultural normalmente não tão alto por essa diferença social que a gente tem no nosso país, isso ocorre no mundo inteiro, ela não consegue perceber o quanto é importante o trabalho delas e quanto isso acaba tendo risco. Eles fizeram um trabalho na Cinemark, nos Estados Unidos, sobre pessoas que lavam as mãos no intervalo de cinema. Olha que paper legal. Eles observaram que mais de 65% dos homens que vão no banheiro fazer xixi no intervalo dos filmes não lavam a mão. 65% não lava a mão. Olha que absurdo que é isso, que absurdo. E mulheres é em torno de 45% a 55% que no intervalo dos filmes não lava a mão. Porque a pessoa vai no banheiro rapidinho e quer voltar para assistir o filme. Eles falam assim, não, mas tudo bem, quando termina o filme, 45% dos homens não lavam as mãos saindo do banheiro. Em cinema, não sei nos outros locais, mas em cinema. Mas preste atenção, parece um absurdo, mas preste atenção, vá no banheiro, fique olhando. Quantos que entram no banheiro e saem do banheiro e não lavam as mãos? Preste atenção, é um absurdo isso. E outro fator é esse que eu falei para vocês do desenvolvimento, então, de antibióticos. Esse paper do CDC é um paper bem legal que mostra sobre esses processos que tem das bactérias, desses mecanismos que as bactérias acabam desenvolvendo esse controle de antibiótico. Então, são várias formulações, vários desenvolvimentos que as bactérias acabam criando para evitar essa conexão do antibiótico com o germe. Isso é bem legal, fica na aula aqui para vocês poderem observar depois essas mobilidade, essa plasticidade que a vida tem em sobreviver, mesmo sendo uma bactéria com vírus. Isso é muito legal para depois vocês terem esse paper. Eu tenho esse paper em PDF, depois se vocês quiserem eu passo para a Camila e vocês podem ler. É muito legal esse paper, conta todo um racionário sobre o desenvolvimento da resistência antibiótico, desde a formulação genética de vários seres vivos. Então, isso é muito legal. Aqui eu só coloco algumas restrições assim, para vocês, de como essa resistência bacteriana ela acaba desenvolvendo, mas ele é muito legal de ser avaliada depois. Depois eu passo para vocês, tá bom? Que é esse paper aqui do CDC. O CDC, como vocês sabem, é o centro de,
de controles de doenças e prevenções de doenças dos Estados Unidos. Ele está muito em moda agora, justamente por causa dessa parte da pandemia. Mas esse PDF é muito top. Então, muitas vezes, você quer ajudar o paciente em relação ao que você pode fazer para ele, mas muitas vezes você acaba mais atrapalhando. Esse aqui é um vídeo que eu vou mostrar para vocês. Deixa eu ver se ele vai rodar aqui. É um vídeo bem legal. Vou baixar o som dele. Aqui, ó. Então, assim, ó. Deixa eu falar um pouquinho sobre esse vídeo antes para vocês. Esse vídeo foi feito pela Escola de Medicina de Stanford. É bem legal esse vídeo, que eles pegaram uma placa de Petri grande, de 10 metros de tamanho, e nessa placa eles colocaram concentrações de antibiótico. Então, eles fizeram por linhas, como a gente pode ver aqui, e cada linha ou cada banda tem uma concentração de antibiótico. Então, no começo não tem, nessa parte mais exterior, não tem nada de antibiótico, depois eles que vão colocar uma colônia de Escherichia coli, depois aqui tem uma vez a dose de antibiótico, 10 vezes, 100 vezes e 1000 vezes, mil vezes a dose de antibiótico. Qual que é o estudo? Qual que é a ideia de fazer esse estudo? A ideia é que eles vão tentar mostrar que você coloca uma Escherichia coli no meio de cultura, que é um agar-sangue, onde ela faz uma proliferação extremamente rápida, e depois vocês vão observar as mutações que as bactérias vão fazendo para indo vencendo a resistência que você vai fazer quando você faz um aumento de dose do antibiótico. Então, na cabeça de vocês, tá, se vocês aumentarem a dose para o germe, ele simplesmente ele vai cancelar a vida dele. Você acha que ele não vai brigar pela vida dele? É lógico que ele vai brigar pela vida dele. Um ser vivo, como todos nós, a gente briga pela vida da gente. E vocês vão ver como ele vai acabando aumentando esse mecanismo de infiltração. Então, observe que nas extremidades, então, eu tenho a Escherichia coli, o fundo é preto, a Escherichia coli tem uma luminosidade. Então, veja as bactérias, elas se proliferam rapidamente. E aqui vocês vão observar que vai ouvir, olha, já rompeu. Então, ela já rompeu e a dose do antibiótico, então, ela já começa a criar, veja, cada ponto desse é um ponto de mutação diferente de proliferação de bactérias. Então, não importa se é uma vez, não importa se são 10 vezes a concentração de antibiótico, não importa se são 100 vezes, porque os mutantes, eles vão vencendo as barreiras, independente da concentração de antibiótico. E não importa se é 1000 vezes a concentração. Você vê que os mutantes, eles vão vencendo a vida desse jeito. Então, observe, cada ponto desse é um ponto de mutação. Então, se isso acontece com bactérias, que têm a capacidade de fazer mutação, que isso já tem uma lógica, que a gente consegue entender como a bactéria funciona, os mecanismos que ela cria para a mutação. Vocês viram a quantidade de mutação para ela ir vencendo a concentração de antibiótico. Agora imagina quando você está lidando com vírus. O grande problema do vírus é que o vírus não é nada. Ele tem uma cápsula, um meio proteico e um RNA. Não tem mais nada. Então, ele é tão ignorantemente simples que essa simplicidade dele torna ele completamente inconsequente e imprevisível. Você nunca sabe o que ele vai fazer. E você não consegue entender o mecanismo que ele pode tomar pela variação da combinação do RNA que ele tem. Essa é a dificuldade da criação das vacinas. Tá bom? Então, com a preocupação que a Associação, que a Organização Mundial de Saúde ela teve em 2017, ela estava com dificuldade de penetração nas pessoas para que os médicos eles pudessem entender sobre essa questão da resistência antibiótico,
Então, ela fez o seguinte, ela falou com as associações de otorrinolaringologia do mundo inteiro e falou assim, olha, a gente não está conseguindo ter essa penetração, então vocês vão ajudar a gente fazendo um paper de orientação para os seus médicos e isso a gente vai tentar aumentar a penetração dessa consciência do uso de antibiótico frente a doenças de otorrinolaringologia e foi esse paper que foi realizado pela Associação Brasileira. Então, vem dentro disso que eu falei para vocês, e eles imaginam que nos estados, que nos países desenvolvidos, cerca de 30, 50% das prescrições são inapropriadas. Olha que absurdo que é isso. E o mais absurdo agora, por isso essa aula é importante para nós, que 50% total das prescrições de antibiótico. Então, 50% está errado. E metade desses 50%, ou seja, 25% de todas as prescrições de antibiótico são para tratar dor de garganta, rinofaringite, rinossinusite e dor de ouvido. Então, nós, otorrinolaringologistas, somos responsáveis por um quarto das prescrições de antibióticos, na clínica diária. Então, essa é a importância da otorrinolaringologia dentro desse processo. Então, a primeira doença que a gente vai conversar, e isso eu quero que vocês criem um racionário dentro da cabeça de vocês, é a otite média aguda, tá bom? Então, a otite média aguda, eu vou criar um caso clínico, tá bom? É pena, eu não tenho uma lousa aqui para fazer para vocês, mas eu vou tentar criar esse caso clínico para vocês imaginarem isso. Então, assim, ó, quando você fala de otite média aguda, você tem que ter em mente que é criança, independente do sexo, entre 6 meses de vida e 2 anos de vida. Então você vê que aquela criança lactente muitas vezes, pré-lingual muitas vezes. Então isso dificulta muito o diagnóstico. Então quando você tá na UPA, você tá na UPA, sozinho, são 3h30 da manhã, chegou uma criança. Uma criança que chega com choro e febre com 2 anos de idade, a primeira coisa que vem na cabeça de vocês é otite média aguda. A primeira coisa. Então, assim, ó, a otite média aguda, o que que é importante vocês terem em mente? Porque não adianta vocês passarem um caso clínico para o médico falando que ele tem otite média aguda. Porque não é essa pergunta que eu quero saber de vocês. Eu quero saber se ela é uma otite média aguda bacteriana. Ou se ela é uma otite média aguda viral. Então, quando você passa um caso clínico de otite média aguda, você necessariamente tem que complementar se ela é viral ou se ela é bacteriana. Por quê? Por causa do uso antibiótico. Então, normalmente, criança que chega para a gente com otite média aguda, nessa idade, ela tem uma grande chance de ser bacteriana. E qual que é o sinal mais relevante? Porque criança que chega com otite média aguda, independente se seja viral ou se seja bacteriana, ela vai apresentar febre alta, todas apresentam, a viral e a bacteriana. Ela vai apresentar dor importante do ouvido, todas apresentam. Ela vai apresentar uma evolução já de 48 horas que não melhora com febre, as duas apresentam. Mas o que faz a diferença do diagnóstico é a otoscopia. Na otoscopia, a otite média aguda bacteriana, ela tem um abaulamento da membrana timpânica. Ah, e se eu tiver uma hiperemia da membrana timpânica? É uma otite média aguda viral. Ah, e se eu tiver líquido atrás da membrana timpânica? É uma otite média aguda viral. Ah, e se eu tiver uma opacidade da membrana timpânica? É otite média aguda viral. E se eu tiver um abaulamento da membrana timpânica, da otite média aguda bacteriana. Então, sempre tenho em mente, o diagnóstico maior é o abaulamento da membrana timpânica. Tá bom? Então, olha aqui, ó. Então, otite média aguda é uma doença comum da primeira infância, com pico de incidência de 6 meses e 2 anos. Pode apresentar, lógico, em crianças maiores e em adulto. Essa hiperemia, diminuição da translucidez, como a gente comentou.
ela é sinal de otite média aguda viral. A otite é o sinal mais fidedigno da bacteriana, além da otorreia purulenta, lógico, né? Mas é o abaulamento da membrana timpânica. Quem são os germes? Falou em germe em otorrinolaringologia, você tem que lembrar de três. De ouvido, três, e de nariz, três. Sempre chuta três. Ah, e se não for nenhum desses, fica tranquilo, você vai errar e todo mundo vai errar. Você tem que lembrar de estreptococo, você tem que lembrar de moraxella, você tem que lembrar de Haemophilus influenza. E o resto? O resto é o resto. Esses três você tem que lembrar. Isso é o mais importante. Então, normalmente, o estreptococo pneumoniae é o mais comum em relação a fazer otite média aguda. Mas por causa da vacinação, mudou um pouco e o Haemophilus ele está sendo mais comum. Mas ainda a gente considera o estrepto mais comum. Tá bom? Então, nos Estados Unidos, o tratamento, a prescrição de antibiótico para otite média aguda é mais... Olhe o nível da conversa. A prescrição de antibiótico para tratamento de otite média aguda na infância é mais frequente do que para qualquer outra doença infecciosa. Então, de todas as doenças infecciosas, a que mais se receita antibiótico é otite média aguda. Olha a importância disso. Estima-se que mais de 80% dos casos diagnosticados sejam imediatamente tratados com antibiótico. Mais de 80%. Não é possível que mais de 80% dos casos sejam todos bacterianos. Tem muito viral, mas as pessoas tratam. Porque é difícil fazer otoscopia em criança. A gente comprou um otoscópio lá no AliExpress, a pilha está fraca, o ouvido da criança é pequeno, a criança está chorando. É difícil de examinar. Então, na dúvida, a criança está com febre há 48 horas, febre alta, você está sozinho lá na UPA, os pais olhando com cara feia para você. Difícil, hein? Difícil. Porém, na Holanda e muitos países nórdicos, eles não fazem antibiótico para essas crianças. Quase nunca. A média é de 30%. Por que que eles se baseiam nisso? Mas da onde? Mas e se complicar e se fizer alguma coisa? De onde que eles tiraram isso de não fazer antibiótico? Bem, muitos papers eles colocam, e isso nesse segundo parágrafo, que fala que o uso do antibiótico, ele não previne as complicações. Ah, eu tenho medo que meu filho faça um abscesso cerebral. Pode fazer? Pode. Com otite média aguda, pode? Lógico que pode. Ah, se eu der antibiótico, daí não pode. Quem falou? A criança, quando é para ela complicar, ela vai complicar de todo jeito. E o que eles se baseiam nisso é que, mesmo você dando antibiótico, não garante que a criança não volte a ter infecção. Porque essas crianças, muitas vezes, elas fazem infecção. Por quê? Porque a adenoide é grande. E a adenoide vira meio de cultura para proliferação de bactéria. Isso é uma coisa. Segundo, as crianças mamam e deitam. Quando elas mamam e deitam, elas regurgitam. Quando elas regurgitam, elas trazem um suco gástrico. Toda a colônia de bactéria de boca, de esôfago, de estômago para o rinofaringe. Isso coloniza a adenoide e vira meio de cultura para a entrada de germe no ouvido. Então, é muito comum nessas crianças, justamente por causa disso, por causa do aumento da adenoide, por causa da posição após a amamentação, por causa da congestão nasal que a criança tem, em virtude dos espaços serem muito pequenos mesmo. Lógico, eu nem vou entrar no caráter nutricional, porque isso é uma coisa que a gente tem muito aqui no Brasil. Mas então é por isso que eles percebem que os efeitos adversos, como rash cutâneo, e vômito e diarreia são muito maiores e causam muito mais dano para essas crianças do que o uso de antibiótico. Então, quase para ninguém eles fazem antibiótico na Europa. Se você for para a Europa com o seu filho, leve antibiótico, já estou avisando. Porque se ficar doente, lá esquece. Eles só dão ibuprofeno. É ibuprofeno para todo mundo. Tá bom? E aqui fala sobre a otoscopia difícil daí nas crianças, como a gente já falou. Aqui tem que a Academia Americana de Pediatria, ela preconiza, recomenda o uso de antibiótico em algumas situações, lógico, são crianças menores de 6 meses, crianças com dor muito intensa e mais de 48 horas com febre muito alta, né? Ou esses sinais que tem de otite média aguda com abaulamento bilateral ou com presença de otorreia. Tá bom?
Isso é um fluxograma, mais ou menos dentro daquilo que a gente falou, que quando a gente acaba tratando. Então, vocês viram que menos de 6 meses, basicamente, a gente sempre faz um antibiótico, com início rápido, com uma leve, com uma hiperemia de membrana timpânica, a gente aguarda. E se tiver o abaulamento da membrana timpânica, otorreia, os sinais de complicação, como mastoidite, alguma coisa, a gente sempre acaba fazendo antibiótico para essas crianças. Então, isso é um fluxograma mais ou menos do que a gente falou. E o tratamento, então, o tratamento basicamente a gente tem sempre por eleição a amoxicilina, que a gente sempre acaba fazendo, se for alérgico a amoxicilina, a gente faz uma cefuroxima, que é uma cefalosporina, então, de segunda geração. Ou se for filho de médico, parente de médico, que a gente tem uma colonização já mais resistente, a gente quase sempre faz amoxicilina com clavulanato, ou se for resistente, a gente acaba indo para claritromicina ou para ceftriaxona. Tá bom? Só a título de curiosidade, bem rapidinho, isso aqui é uma otoscopia normal, né? Isso é uma otoscopia com líquido atrás, isso é secreção atrás. Isso é uma otoscopia com hiperemia daí da membrana timpânica. E isso aqui é um abaulamento daí da membrana timpânica. Então, esse aqui é o racional, a sequência lógica que você tem que ter. Então, bem diferente o que é uma membrana timpânica normal do que é um abaulamento daí da membrana timpânica. Tá bom? E qual que é o motivo disso? Um dos motivos é, como eu falei para vocês, a questão da adenoide. O outro motivo, então, é o posicionamento da tuba, porque no adulto a tuba ela é longa e ela é estreita e ela é angulada em relação ao horizonte, em torno de 45 graus. E na criança a tuba é curta e é muito próxima, muito paralela ao horizonte. Então, lógico que isso fica muito mais fácil quando ela acaba regurgitando, tendo a possibilidade de entrar líquido no ouvido médio. Tá bom? Beleza? Então, aqui eu vou só passar para vocês, bem rapidinho. Essa é uma cirurgia de adenoide que a gente faz. Então, a adenoide é isso aqui que a gente observa aqui atrás. Então, aqui é o cavum daí dessa criança. Então, você pode ver claramente esse tecido linfóide, é bem característico, então, de adenoide. E na grande maioria das vezes, a cirurgia a gente faz com sistema de cureta. Então, eu estou entrando com a cureta pela boca do paciente aqui, e essa cureta a gente acaba entrando pela boca, ela tem uma curvatura onde eu vou raspar a adenoide, como vocês podem ver aqui. Tá vendo? Eu estou raspando então a adenoide e estou tirando então a adenoide. Essa é a cirurgia da adenoide. Então veja aqui, ó. Eu entro com a cureta, né? Vou até lá em cima e eu vou raspando com a adenoide. Existem outros métodos a serem feitos, mas normalmente essa é a metodologia para fazer cirurgia free da adenoide. Tá bem? Vou só mostrar aqui no final da cirurgia, aqui a boca do paciente. Deixa eu só mostrar o finalzinho aqui. E aqui já é o final da cirurgia, onde eu já não tenho mais adenoide, já fiz a hemostasia. Aqui eu vejo o músculo de Miller e a tuba auditiva nessa região. Só a título de curiosidade para vocês. Tá bom? Beleza? Otite média aguda é isso. Se vocês tiverem pergunta, pode interromper a qualquer momento. Agora a gente vai passar para as rinossinusites. Em rinossinusite, eu tenho duas situações que eu preciso falar para vocês. Três situações que vocês não podem esquecer, que é super importante. Uma delas é que você não pode ter uma questão de lateralidade de dor. Então, uma rinossinusite aguda, viral, ela sempre tem uma congestão bilateral. Se for uma dor só unilateral, a chance de ser aguda bacteriana é muito grande. Outro fato é quando você tem mais de 10 dias de evolução, provavelmente uma rinossinusite aguda viral com mais 10 dias de evolução, ela vai se tornar uma rinossinusite aguda bacteriana. E outro fato é quando você tem uma dupla piora. O paciente ele começa a piorar dos sintomas, ele começa a melhorar dos sintomas e volta a piorar dos sintomas. Essa é a dupla piora. Então, são três situações muito clássicas onde uma rinossinusite aguda viral
ela se torna bacteriana. Mais de 10 dias de evolução, dupla piora e a lateralidade, tá bom? Então, a rinossinusite aguda é uma inflamação da mucosa do nariz e dos seios paranasais, que apresentam normalmente os sintomas de rinorreia, ou seja, secreção nasal, obstrução nasal, dor facial e alteração de olfato. Nos pacientes pediátricos, a tosse é muito frequente relacionada com o rinossinusite, assim como a questão de adenoide. A adenoide, ela faz muito gotejamento posterior em criança, uma das principais causas de tosse em criança também. Então, as diretrizes americanas ressaltam que a rinorreia purulenta é o sinal mais fidedigno para o diagnóstico, assim consideram para o diagnóstico de rinossinusite aguda a presença de 2 ou mais sinais, e é obrigatória a presença da rinorreia. Então, tem rinorreia purulenta com dor facial, rinorreia purulenta com obstrução nasal. Então, normalmente você tem um dos sinais. Então, qual que é o aspecto, como eu falei para vocês, que isso é importante, que a rinossinusite aguda viral, ela pode se tornar bacteriana quando tem mais de 10 dias de evolução, tá bom? E que só para vocês entenderem a importância disso, porque chega lá o paciente às vezes com secreção mucopurulenta, e muitas vezes é o catarro que está purulento, não é o paciente que está doente, e você faz antibiótico. Porém, vale a pena falar que apenas 2% dos casos de rinossinusite aguda viral evoluem para rinossinusite bacteriana. 2%. E na criança de 5% a 13%. Então, é muito incomum o paciente estar com uma rinossinusite aguda viral ele se tornar bacteriana. É muito incomum. Então, as diretrizes, como eu falei para vocês, aqui tem um esquema sobre a dupla piora. Então, normalmente, quando você tem uma viral, ela pega o pico de sintomas de 3 a 5 dias e depois, até o 10º dia, ela tem uma resolução. E se ela permanece com mais de 10 dias de evolução, normalmente é bacteriana. E quando eu tenho um sintoma de uma viral, que eu começo ruim, congestão, secreção, eu começo a melhorar e, de repente, eu volto a piorar. Então, essa é a dupla piora, isso é muito clássico, assim como sinais de lateralidade. É muito clássico para você chegar com uma rinossinusite aguda viral se tornando bacteriana. É claro que, apesar de ser extremamente raro, as rinossinusite bacterianas elas podem trazer complicações. Uma das coisas que é muito importante são as complicações visuais, isso é muito importante. Alteração palpebral em rinossinusite aguda, principalmente em crianças, alteração palpebral, onde a criança tem dificuldade de abrir o olho, apresenta edema palpebral, ela pode estar fazendo uma complicação orbitária. Essas crianças, elas têm que ser internadas. Por quê? Porque se elas estiverem fazendo um abscesso orbitário, em cone orbitário, um abscesso pré-septal orbitário, por causa de uma sinusite etmoidal, elas ficam cegas, elas perdem o olho em 6 horas de evolução. A amaurose, ela é uma complicação de rinossinusite aguda bacteriana por decorrência de um abscesso orbitário e em 6 horas, onde você pode fazer uma proptose do globo ocular, você, se não tomar uma conduta de fazer uma drenagem cirúrgica, essa criança ela fica cega em 6 horas. Então, observe o quanto isso acaba sendo importante em relação às complicações bacterianas, tá bom? Então, as diretrizes europeias, isso é uma outra coisa que é legal, caso vocês queiram, tem o EPOS agora que saiu. O EPOS é o European Position Paper of Rhinosinusitis and Nasal Polyps. Eles têm agora o de 2020, tá bom? Então, eu tenho também, eu passo depois para vocês, tudo, esse é a bíblia da rinologia. Tudo que a rinologia faz no mundo, o consenso está muito evidente com o EPOS, tá bom? Então, 2020 eu tenho também, posso deixar disponível daí para vocês, tá? Então, eles classificam essa classificação da rinossinusite bacteriana daí. Então, como que funciona o tratamento agora que a gente já tem uma ideia do diagnóstico, tá bom?
Bem, a grande é, normalmente, essa escolha de tratamento para sinusite aguda, é, você tem que evitar uma coisa que é aquilo que é a mesma coisa que a gente fala, é a receita padrão. Vocês vão ver que conforme a clientela de vocês for evoluindo, o paciente conversa muito na recepção um com o outro, eles ficam falando bastante. Então, é importante que vocês sempre tenham em mente que é, vocês não podem fazer uma receita padrão, tipo, você está lá no consultório, tem 3, 4 pacientes, lá o que você tem? Eles conversam, o paciente conversa mesmo, eles ficam fofocando na recepção. Ah, eu estava com uma sinusite. Ah, eu também. Ah, outro, não, eu também estava. O que, que ele passou? Ah, ele passou Tylenol sinus, Predicin e Amoxicil. Ah, para mim também. Ah, para mim também. Tipo, então, tipo, não pode ser assim. Nunca tem essas receitas padrões. Sempre tem na característica, cada um acaba funcionando de um jeito. Mas para rinossinusite aguda viral, qual que é a abordagem que a gente faz? A gente normalmente usa analgésico, usa gotinha descongestionante, normalmente é o que a gente faz. E faz lavagem nasal. Então, isso aqui, acho que requer um tempo para a gente conversar aqui, é bem rapidinho. Lavagem nasal é a coisa mais padrão que a gente tem para tratamento de nível A de evidência em rinossinusite aguda viral, ou bacteriana ou crônica. Então, lavagem nasal é uma coisa que vocês nunca vão errar. Então, sempre peça para o paciente fazer lavagem nasal. Ele pode fazer com seringa, pode fazer com lota, ou ele pode entrar para paciente que tem um pouco mais de condição socioeconômica, ele entra na amazon.com.br, ele compra um squeeze que a gente usa, que chama-se Sinus Rinse, que a gente usa para fazer lavagem nasal. Dica, sempre a lavagem nasal, ela pode ser hipertônica, ela pode ser isotônica, mas nunca hipotônica. Porque quando você faz uma lavagem nasal, e lavagem nasal eu digo alto volume, pode ser 250 ml por narina, quando você faz ela de caráter hipertônico, o sal, por uma questão de osmolaridade, ele vai tirar o edema da mucosa que você apresenta por causa da lesão viral, por causa da tempestade inflamatória, pela liberação das citocinas, o vírus ele entra na célula do epitélio respiratório, faz uma destruição daquele epitélio respiratório, há uma liberação de citocinas, das interleucinas, isso que faz o processo inflamatório, onde faz o edema da mucosa, que leva à congestão nasal do paciente, a diminuição da mobilidade mucociliar, ela vem por causa da lesão desse epitélio, o catarro daí fica preso e por isso que você fica gotejando o catarro, além da congestão nasal, evitar que o ar passe pelo nariz, absorvendo a umidade que vai levar para o seu pulmão, sobra mais catarro, isso faz mais gotejamento. Então a lavagem nasal ela é importante para que você possa retirar esses mediadores inflamatórios, essas interleucinas que são liberadas pelas citocinas que estão inundando toda a sua cavidade nasal. A remoção mecânica dessas citocinas, que são esses mediadores inflamatórios pela lavagem nasal, sempre hipertônica ou isotônica, é muito importante. E se você faz hipotônica, você vai encharcar ainda mais essas células que estão edemaciadas, ainda mais com mais líquidos, vai aumentar ainda mais a sua congestão nasal. Então, lavagem nasal sempre hipertônica ou sempre isotônica, tá bom? Aqui eu tenho um videozinho, que eu vou baixar aqui para vocês. Então, aqui eu mostro como eu faço então a lavagem nasal. Então, aqui eu mostro que eu normalmente eu uso soro fisiológico. Vocês podem fazer com Ringer lactato, que é super bom, porque ele é enzimático também. Ou pode fazer com água fervida ou água filtrada. Normalmente, eu recomendo para meus pacientes fazer com água fervida ou água filtrada ou soro fisiológico. O Ringer lactato é muito difícil de achar mesmo, tá bom? E daí eu sempre coloco... Como eu falei para vocês, a lavagem ela é sempre hipertônica, no caso, então é sempre 2 colheres de chá de sal, independente qual seja o meio líquido, e 1 colher de bicarbonato, porque o bicarbonato ele funciona como enzimático.
quem mexe com cozinha sabe, você passar bicarbonato para limpar fogão e pia para tirar gordura é uma beleza. Bicarbonato serve para tudo nesse mundo. Então, daí a gente faz isso para fazer a lavagem nasal. E qual que é o segredo? Estou usando esse squeeze, esse que é o Sinus Rinse aqui, ó. Esse squeeze para fazer a lavagem nasal, que a gente pode usar, tá bom? Mas pode usar a seringa. E qual que é o segredo da lavagem nasal? Você sempre olha para o ralo da pia e abre a boca. Então, olha para o ralo da pia, abre a boca, e quando você abre a boca, você fecha a narina lá atrás. Aí você coloca a água jogando por um lado e sai pelo outro lado. Então, sempre pede para o paciente olhar para o ralo da pia e abrir a boca para fazer a lavagem nasal. Então, você pode fazer tanto com aquele lota, que é uma chaleira que a gente usa para fazer a lavagem nasal. Isso é uma das coisas que você pode fazer. Pode fazer com esse Sinus Rinse ou pode fazer com seringa de 20 ou de 60 ml. Uma coisa que é importante vocês saberem é que a lavagem nasal, ela sempre deve ser, ela é de alto volume, ela não é com pressão, não é a pressão que me interessa, é o volume. Então vocês têm que jogar sempre devagarzinho, porque às vezes o paciente tem dor de ouvido, porque ele jogou com muita força. Então ela deve ser hipertônica ou isotônica, morna, isso é importante, ela tem que ser sempre morna, não gelada. O nariz odeia água gelada, ele gosta de soro morno sempre. Hipertônica, morno, alto volume, e que é o volume e baixa pressão, tá bom? Então isso é importante para a gente ter sempre em mente. Não, não está errado, é desodorante mesmo. Cara, pensa uma coisa, olha que absurdo. Lembra, pensa tudo que eu acabei de falar para você. Lavagem nasal, o que que é então? É alto volume e baixa pressão. Pra quem não assiste Fórmula 1, a Rexona é patrocinadora da Williams, uma empresa gigantesca. Desodorante tem cheirinho, cheiro, tira odor, porque ele é rico em alumínio. Mulher tem que tomar cuidado com alumínio, porque câncer de mama tem muito a ver com desodorante. Mas enfim, isso é outra conversa. Olha, tem todo um design, olha que legal. Custa 150 ml, custa R$11. Você passa embaixo do braço. Isso deve durar o quê? 15 dias, 20 dias, um mês, mais até, desodorante desse, não é? Cara, olha que absurdo que esses produtos que vocês, pelo amor de Deus, nunca passem para os seus pacientes. Olha o preço que é isso. Você não pode, num paciente que você está atendendo na UPA, que ganha R$ 987, prescrever um soro fisiológico de jato contínuo que custa R$ 50,00, que vai durar 2 dias. E ele tem tudo que o nariz não quer. Ele tem alta pressão, que o nariz não quer, o nariz quer baixa pressão, e ele tem baixo volume, que o nariz não quer, o nariz quer alto volume. Vocês têm que entender uma coisa, isso aqui é business. Farmácia é business. Quem gera saúde para o paciente somos nós. Farmácia é business. Então isso é mercado, tá bom? Então não receitem isso para o paciente, receite lavagem nasal. O pelargônio é o Uncan ou o Caloba, que tem bastante agora na moda, que ele serve para início de processos virais. Então, vocês podem fazer, custa caro, custa R$ 50 o Caloba Uncan. Chama-se pelargônio cidoides, ele é um fitoterápico, ele funciona como antiviral. Ele funciona principalmente nos primeiros 7 a 10 dias, até ele tem um paper de trabalho sobre o uso de SARS-CoV. O primeiro, não o segundo. Corticoide tópico você pode usar, porque lembra que eu falei que a mucosa está edemaciada por causa da liberação das citocinas. Você pode usar corticoide sistêmico, mas é muito pouco empregado, até no herpes desse ano, ele já nem recomendo mais o corticoide tópico, mas na prática diária a gente às vezes usa o corticoide sistêmico só quando o paciente tem dor mesmo, que a gente acaba usando, tá bom? E você pode fazer uma prescrição adiada. Como a evolução da rinossinusite, lembra que eu falei para vocês, ela após 10 dias que ela pode se tornar bacteriana e o paciente, às vezes, ele vai viajar e ele precisa de uma receita, você pode fazer a receita e falar para ele, olha, se você tiver dúvida, você me liga, que daí a gente decide se a gente faz
faz o antibiótico ou não. Essa é a prescrição adiada. Isso aqui seria um dia conversando sobre isso, mas fique em mente que você deve manter a telemedicina, o teleatendimento e a consulta ao paciente por aplicativos móveis. Isso é mais do que nunca uma realidade para a gente. E se você não fizer isso, o mercado vai engolir você. Então, a gente tem que dar o nosso tempo para essas situações, principalmente na questão da prescrição adiada, tá bom? Considerar, então, essas classificações das sinusite pós-virais, então, que a gente tem muito que o paciente ainda fica com coriza, uma secreção que pode durar algum tempo. E esse aqui é um fluxograma de conduta em rinossinusite. Esse é um fluxograma da Academia Americana de Otorrinolaringologia. Ele é bem legal, que vocês daí podem observar depois, que foi basicamente tudo isso que a gente conversou. Tá bom? Isso, Limeiro, são 2 colheres de chá de sal e 1 colher de bicarbonato para 1 litro de meio líquido e não meio litro, daí 1 litro. Tá bom? Então pode ser água fervida, água filtrada ou soro fisiológico, tá bem? Não pega a água direto da torneira, porque o fato dela ser potável não quer dizer que ela seja limpa, né? E ela é muito contaminada, tem muito coliformes fecais. Isso é uma legislação nossa. A água que vem para a gente é uma água de uma qualidade bem ruim nas casas da gente aqui em Curitiba. Calcula em Matinhos, em janeiro, como é que é na virada do ano. Calcula. Então tá bom. Então assim, ó, pode reutilizar. A seringa você pode utilizar 1 mês, a gente utiliza. E mesmo o squeeze, a gente usa ele durante o mês. A gente já fez uns estudos sobre squeeze, que a gente deixa 7 dias com líquido já preparado. Eu tenho 3 squeeze que eu já deixo preparado no banheiro, que eu faço a mistura lá durante um dia e daí eu deixo no banheiro. E uma coisa que a gente está usando agora, muito por causa do coronavírus, isso é um paper novo que apresentei ontem na aula da USP, a gente está usando povidine a 0,5% na lavagem nasal. Isso é uma coisa bem legal que a gente está fazendo bastante também agora, está usando isso como um EPI. A gente está fazendo lavagem nasal dos pacientes por causa do problema da complicação do aerosol que a gente pode ter durante a cirurgia. Então, a gente faz lavagem nasal com povidine a 0,5%. Nem todos os casos de rinite aguda bacteriana usaremos antibiótico. Então, em todos os casos de rinossinusite aguda bacteriana, que você já confirmou com dupla piora, mais de 10 dias de uma aguda viral ou com uma lateralidade de dor, eu faço antibiótico. Para os outros casos, daí provavelmente é viral. Eu uso lavagem nasal, posso usar analgésico, corticoide tópico daí. Tá bom? Não é descartada, não. O Lota tem esse Lota, é aquele de medicina hindu, que ele tem aquela chaleirinha que pode ser de plástico ou pode ser de porcelana. Essa dura para sempre. Não tem problema, não. O problema disso, que é uma coisa que vocês têm que ter em mente, é o seguinte: cada um tem seus bichos. Eu tenho os meus bichos, você tem os seus bichos. Eu não posso trocar os meus bichos com você. Então, por isso que a seringa ou lota, você faz uma higiene de momento ali, você pode usar para sempre, porque aquilo coloniza os seus próprios bichos. Lógico que quando você está com uma infecção, é diferente. Se você está, eu estou com uma rinossinusite, eu faço lavagem nasal sempre. Então, o meu squeeze, eu esqueço, eu acho que deve ficar uns 40 dias lá no banheiro sem eu lavar. Mas, porém, se você está resfriado, se você está com uma gripe, daí sim. Daí você usa um device desse, um squeeze desse, uma seringa desse, especificamente para aquele período. Não vai usar depois porque ela está colonizada, tá bom? Então, só para esse período, tá? A jarra deve ser descartada. Lógico, quando a jarra de porcelana você lava, é só passar álcool etílico 70% peso e volume em porcelana, você não vai jogar a lota que você comprou fora, né? Só passar álcool etílico 70% peso e volume que você já mata todo o processo viral. De nada, Mônica.
A dupla pior é só casos de rinossinusite inicial ou qualquer IVAS que tenha uma dupla pior em situ. Então, chamar IVAS é a rinossinusite aguda, viral. Então, você traduz IVAS, que é infecção de via aérea superior, é a rinossinusite aguda viral. Então, se ela tiver dupla piora, tanto a IVAS, que é a rinossinusite aguda viral, ela é bacteriana. Tá bom? Considero bacteriana. Isso aí. Beleza? Mesmo se for amidalite. Amidalite a gente já vai entrar aqui. É o finalzinho da aula, a gente já vai falar já vou falar de amidalite para vocês. Tá bom? Tá bom? Só terminar aqui e a gente já fala. Não, obrigado você, Jamal. Então, assim, ó, e tratamento é a mesma coisa, né? Amoxicilina, amoxicilina clavulanato, cefalosporina de segunda geração, clarithromicina. Tá bom? Gente, eu tenho que falar uma coisa para vocês, que isso aqui, ó, isso é extremamente importante. Extremamente importante. Não usem levofloxacina para rinossinusite aguda bacteriana. Não usem. Está no blackboard. Isso, o FDA já colocou que não pode usar levofloxacina. Levofloxacina é só para doenças pulmonares. Não pode usar levofloxacina, tá bom? Não é, porque tem contraindicação. E se você associar com corticoide, vai fazer ruptura de tendão de Aquiles no paciente. Tá na bula. Tá na bula, tá escrito. Se você usar corticoide com um antibiótico, com uma levofloxacina, vai romper o tendão de Aquiles desse paciente. Tá bom? Então, levofloxacina é coisa para pneumologista, não é para a gente usar. Esqueçam, tira da rotina. Vocês vão ouvir muito gente fazendo levo. Não faça. É uma recomendação do FDA e da Anvisa. Também está no blackboard da Anvisa como má indicação. Tá bom? Beleza? Aqui são os outros casos de falha terapêutica. Então tá, eu vou passar uns casos aqui de rinossinusite para vocês. Não vou me demorar muito aqui, senão a gente vai ficar muito tempo. Aqui, ó. Então, caso número um. Olha, isso aqui é uma rinossinusite aguda bacteriana. Então, eu entro no nariz desse paciente, faço uma videonasoscopia, olha a quantidade de secreção mucopurulenta que eu tenho. Então, esse é um quadro de um paciente que evoluiu com uma rinossinusite aguda viral e que está com mais de 10 dias de evolução e chega no meu consultório nessa situação. Então, aqui eu estou vendo até, ele tem uma adenoide aumentada, ele é um adolescente que apresenta melanoma, mas olha a quantidade de secreção mucopurulenta. Então, esse paciente, eu vou fazer lavagem nasal para ele, vou fazer corticoide tópico para ele, se tiver dor, eu faço corticoide sistêmico, pingo gota nasal nesse paciente, para descongestionar o nariz desse paciente, e vou fazer para ele também antibiótico. E esse paciente aqui, ó, uma coisa que a gente vai ver muito no dia a dia nosso, esse paciente tem uma rinite medicamentosa. Então, o que, que ele faz? Ele usa gota de repetição, ele faz uma hipertrofia dos cornetos. Olha o tamanho dos cornetos desse paciente. Então, isso aqui é uma rinite medicamentosa. Não é rinite, não é uma rinossinusite aguda viral, não é bacteriana, ela é medicamentosa. E isso aqui é uma rinossinusite aguda viral. Olha a quantidade de líquido, então, a mucosa é demasiada, esse paciente tem um desvio de septo, mas olha como tem aí água, é só água no nariz é bem aguado. É uma rinossinusite aguda viral, mesmo com a congestão nasal do paciente. Tá bom? Esse paciente é outro paciente que tem uma rinossinusite aguda viral. Ele tem 7 dias de evolução. Veja que eu tenho um catarro mais espesso, mas eu não tenho aquela secreção mucopurulenta dentro da cavidade nasal do paciente. Então, esse é uma rinossinusite aguda viral. Tá bom? Esse paciente aqui, só para esclarecer, esse paciente tem uma vestibulite, é uma inflamação na entrada do nariz, por dígito-pressão ou por colonização de estafilococos. Então, esse paciente a gente trata só com creme nasal, que pode ser quadriderme ou diprogen.
E esse aqui é o nariz do paciente com usuário de cocaína. Que é uma desgraça a gente encontrar isso na vida, mas é uma coisa que a gente encontra com uma certa frequência, o nariz totalmente destruído e uma mucosite enorme, né? Então, um cheiro muito forte, secreção mucopurulenta dentro da cavidade nasal, o nariz completamente destruído por causa de uso de cocaína. Isso é uma desgraça, né? E esse paciente aqui é uma rinossinusite aguda viral. Deixa eu ver se aqui é um paciente com desvio de septo. Só. Tá bom? Então vamos lá. Só para terminar, bem, faringo tonsilites, eu vou mostrar, eu vou sair aqui dessa aula, quero mostrar só uma outra aula aqui para vocês, que é isso aqui. Deixa eu sair aqui. Eu vou compartilhar uma outra tela com vocês, que é essa daqui. Então, basicamente, quero falar com vocês da amostra disso daqui. Então, é o final da aula, eu gasto 5 minutos isso aqui, que eu já estou terminando. Então, você tem uma amidalite aguda bacteriana, então uma doença normalmente por estreptococcus, beta-hemolítico do grupo A. Então, quando você pede para o paciente abrir a boca, você vê placas na amígdala, acho que é uma coisa ok para a gente fazer tratamento clínico, evolução rápida, benigna. Você pode ter amidalites crônicas, onde o paciente ele tem dor de garganta na região alta da garganta, por amígdala, e ele não tem placa, mas ele tem sempre uma dor crônica na garganta. Então, na amidalite aguda bacteriana, a gente também usa amoxicilina com clavulanato, cefalosporina de segunda geração. Nas crônicas, o tratamento só é mesmo com anti-inflamatório. Abscesso piramidaliano, o que que o paciente tem? É uma queixa súbita de dor que o paciente tem unilateral e ele tem trismo associado com dor de ouvido. É uma amidalite com placa que você já trocou antibiótico 2 vezes e o paciente não melhora. Isso pode ser essa doença do beijo, que é a mononucleose infecciosa. Gente, não pode comer bola com isso. Não pode comer bola com isso. Não pode. Então, se o paciente tem uma amidalite bacteriana, tá bom? E você já fez um antibiótico, o paciente é hígido, é saudável, ele não melhorou com antibiótico. Você trocou o antibiótico, você fez amoxicilina, ele não melhorou. 3 dias depois ele voltou no seu consultório sem melhora, você trocou, você fez uma amoxicilina com clavulanato. Ele tem 35 anos de idade, ele não fuma, não bebe, é hígido, é saudável. Ele não melhora, não pode vacilar de não imaginar que isso não pode ser viral. Então você tem que imaginar que pode ser uma mononucleose. Pede um exame de sangue para ele, ver se não tem linfócitos atípicos. Palpa o pescoço do paciente para ver se ele não tem uns linfonodos muito aumentados no pescoço, que é muito característico da mononucleose e pouco característico da amidalite bacteriana. Então não pode comer bola com isso. Então essa é a mensagem que eu só quero deixar com vocês. Que nem sempre que vocês forem observar placa, é direto amoxicilina no paciente, e se ele não melhorar, é direto amoxicilina com clavulanato, e se ele não melhorar, é medicação injetável, uma ceftriaxona, não pode, você tem que ficar de olho em viral. Fez um antibiótico, tudo bem, amoxicilina não melhorou? Beleza, faça o clavulin. 72 horas depois não melhorou? Para, tem alguma coisa estranha, não pode. E aí vocês têm que pensar se não pode ter algo relacionado com o processo viral. E quando você vê uma bola só de um lado só, daí isso é casos, né, que são detritos de alimento. Tá bom? Beleza? Ó, turma, 1 hora já de aula, eu acho que era essa a mensagem. Vocês querem fazer alguma pergunta? Eu estou aberto para pergunta, estou à disposição de vocês. Queria, antes de mais nada, agradecer de coração, muito obrigado aí pela presença de vocês, pelo carinho. Eu vou deixar essa aula disponibilizada, daí eu passo para Camila, daí onde vocês podem ter acesso, tá bom? E obrigado, Julia. E daí vocês fiquem à vontade. Então, eu quero deixar, vocês têm, a Camila tem meu contato. Assim que passar essa pandemia, se vocês quiserem fazer um estágio no otorrino, para que vocês possam desenvolver esse raciocínio lógico sobre tratamento de doenças virais, doenças bacterianas, que vai ser 1/3 do atendimento de vocês, medicina de família e UPA e tudo isso, tá bom? Obrigado, gente. Obrigado de coração. Eu fico à disposição de vocês.
E lamento muito a gente não poder estar juntos, tá bom? Mas em breve, muito em breve, a gente vai voltar a se abraçar. E uma coisa posso ter certeza, o primeiro abraço vai ser inesquecível. E pode escrever, esse ano novo vai ser sensacional. Vai ser um ano novo histórico, histórico. A gente realmente vai dar muito valor à vida, tá bom? Um beijo de coração, muito obrigado por tudo. Fiquem com Deus, tá bom? Grande beijo. Se precisar de alguma coisa, conte comigo sempre, sempre. Beijo, turma. Tchau. Ai, boa noite.